1 minute remaining. Tec, tenta ir a algum spawn, principalmente C. É o mais fácil. We have hostiles attacking Bravo. B dentro do B. Ok. Só tens que subir para o segundo. Oh, esse recoil é muito fodido, mano. Yeah. Esse recoil dessa arma, foda-se. Mandas um tiro, a pessoa vai logo para a terra. É só plantar armas. Mas esperem aí, vamos perguntar se eles querem. Se não. Oh, Reza, já eles ficam no mesmo, eles ficam no mesmo cena. O que é que me perguntaram? Já está tipo, tá, a gravar. Sim. O primeiro round é só para escolher lados. Agora vocês já podem meter as armas que quiserem. Tenho 3 pontos a mais, é normal. Bota lá, então neste caso. Okay, we need to capture and secure the objective in this area. Vai para A, vai para B. Eu vou para o A. Foi o combinado. Ok, Demon. Anda para B comigo. Fini, tentei para as janelas. Faz aí, lança smoke. Quando morres, diz. Ui, morri. Estão na janela. Estão na janela do lado direito. Matei um. Poxa, se quebrou. Apanhei um de corte. Até que meta um. Dá quantos? Matei a tudo, cada quantas. Estão aqui no mid. Poxa. On. Está ao pé de um jeep ou caralho aqui no B. Tá, a entrada para o pé do A. Entrada para o pé do A, eu acabei de matar um, mano. Então era esse. Está morto. Poxa, cara. Ok, we've got friendlies on Bravo, it's being taken! Mete-me aí atrás desse balcão, e aí? Está um nas costas do nosso pão. Tarde, a porta à direita. Mas estás a falar para quem, Fini? Pode aqui. Não começas? We got Bravo, Bravo secured. If Bravo's in trouble, we got hostiles on Bravo! Muito bem chegado. Dá um zero, ganhamos nós. The same or same? Sim. New magazine. Eles começam logo a furar as janelas. Eu matei um a furar a carrinha. Vi o gajo, acho que tinha estava a disparar no duck. É. Foi logo, pelo vidro da janela. Atravessou dois vidros. Don't fuck up, stay focused. Pena que eu não gosto deste mapa, mas pronto. Tem que ser, maninho. O que tem que ser, tem que ser. Oh, Razer, a transmissão não está a dar. Hã? Ah? A transmissão não deve estar a dar, não aparece cá nada. Não aparece online? Não, está a dizer offline. Eu já vou ver, quando tiver uma brechazinha. Já não. Está bem. Morri. Matei um a caminho do Alpha. Hã? Morri do lado esquerdo em cima no B. Em cima do B, do lado esquerdo? Tem um gajo nas escadas no B. No hotel. Matei o que ia para A. Mas no outro lado, nem no hotel? Sim, matei o que ia para A. Do outro lado, nem moço.
Olha, está um dentro do Alpha, atenção. Ele acabou de derrubar a esquina. Alpha is under attack. Bravo is clear, we got it. Eu vou a caminho do Alpha. We're taking Charlie. Ah, shit, they just took Alpha. Apanhaste, Duck? Help! Duck? Morri. Atenção ao spawn. Hostiles are on Charlie, they're taking Charlie. Bateu o gajo. We just taken Alpha. Ganhamos. Matei o gajo. Matei o gajo que matou o Anemos. É bem. Ele não me matou. Ah, só foi o Razor. Tá, eu disse, não vou jantar agora. Não vou jantar agora, sou homem da casa, portanto. Everybody ready? Let's move out. Opa, eu até que diz. Peço desculpa. User was moved to your user joined your channel. Tá bom. Vocês estão a ouvir, certo? Sim, estamos a ouvir. Ok. Já, eles já me estão a furar do lado da esquerda. No B. Ah, fogo, já vi o gajo onde estava no B. Também morri. Tem pessoal do lado do. Pessoal, é o seguinte, eles agora que já estão a começar a esperar. Nós não podemos avançar assim tanto. Eu morri. Todos os dois lascos. Bravo is under attack, guys! Aí está com a direita. Passou mais frente. Razer, troca de ponto. Queres que vá ao B? Yeah. B ou C? Estão aí, pá. Olha, atenção, morri nas escadas. Hotel. No hotel, já. Duck, perto de ti. É o Duck, és o último. Faz aí o fake. SA, vai para C. Isto é que eles estão atacando Alpha. Vai, rápido. Não vais pelas escadas, não. Isso. Oh, tira à esquerda. We got 1 minute left. À esquerda. Isso, vai em frente. Tira à esquerda e fica na minha com o spot. Lá ao canto, à tua frente. Tu. Não. Não. Parte de trás, à tua esquerda. Isso. Estás a ver aí um bocadinho mesmo à tua esquerda, onde estás a virar agora. Tem cuidado, assim, podem ver a tua arma. Duck, vira um bocadinho para a esquerda e vai em frente. Dá para ver a arma. Ah, caralho. Tem na hora tens ficado, estás a ver tipo aquela porta onde tens da garagem? Ficas sim. Ali mesmo onde tem tipo a cena da. I need to reload! A sombra tipo da garagem. Ficas aí nessa parte. Assim consegues ver o pessoal que vem de frente e consegues ver quem começa a entrar pela garagem. Agora pessoal, não avancem tanto. Deixem-nos começar eles a capturarem os pontos, depois é que a gente avança. Quem está a FK? O Demon está a FK? Demon? Estava aqui pegando uma arma diferente. Está quanto? Está 2-1. Para nós. Eu vou ficar aqui à espera destes gajos. É melhor. Corri dentro daquela sala do B. Eu acho que agora tenho mania de costas ou Demon, estou atrás de ti.
Foda-se, tá, morri de costas, caralho. Ok, we've got friendlies on Bravo, it's being taken. Tenho B. Vou ver outro flank. Cuidado que eu morri ao pé do B. Aonde, aonde? E a entrada do B. Aqui? Ou... Do nosso spawn. Aí. Yeah. Hey, pull something off or get the fuck out of there, man. You're the last one left. Ok. É, os gajos vão dar a volta. Ei, terás o... Eu sei, vou tentar conquistar o Bravo para vocês entrarem. Okay? Olha o Alpha. Epá. The Bravo's in trouble, we got hostiles at Bravo. Eu vou ter que ir ao... Acho que a melhor cena é tentar ir... tentas passar aí pelo Bravo e tentas ir Charlie. Epá, não tenho tempo. Não tenho tempo para tudo. Estão a dar o fake. Eles estão a dar o fake aí no B. Fuck, they just took Alpha. Será? Foda-se. Não. É que o B era o mais concretizável. Reloading! Agora vou lixar os gajos que andam-nos a foder nas costas, peraí. Os gajos vêm do C e que apanham-nos de costas e entram ali para dentro do hotel. Bravo, it's being taken. Bravo is clear, we got it. Olha, morri no alfa, atenção. Dima, tá lá outro, aí, é à tua direita. Aí. Estou a ver. We've got hostiles attacking Alpha. Toma, cabrão. Três. Yo guys, I'm loading. Everyone get ready to move. Matei um lá. Hey, Bravo is under attack, guys! Foda-se, sai, tá um entra no alvo. Pô! Morri aí. Tá aí um. Meio do Bravo, tá lá um gajo. Fini, meio do Bravo. Vai para aquela janela, tens lá um gajo. Viste? The Bravo's in trouble, we got hostiles at Bravo. Baixo, embaixo, estava um gajo lá, deitado. We're losing Alpha. Estão escadas. Atrás. Ei. Atrás. Ei. Ah, shit, they just took Alpha! Tens de fazer isso rápido.